Galera, chegamos aqui dentro do Clash Royale. Tem já presente pra gente, então vamos coletar esse presentão. Baú mágico da Arena Lendária e top demais de presente, Clash Natalino. Isso mesmo, o Natal já passou, mas é um presente do pessoal. Então, bora pra lá, vamos jogar isso daí então. Bora lá, baú mágico, sempre é bom, né? Baú mágico de grátis, pô, sempre é bom, né? Bora lá então, estamos com ouro, mais Tesla, mais goblins lanceiros, recrutas reais, barril de esqueletos, tem que vir carta nova, não, lápide, espelho, não veio lendária e não veio carta nova, era o que eu queria, mano, mas não veio. Ó, galera, pra quem não tá sabendo, estamos ao vivo no Facebook, mano, estamos ao vivo no Facebook aqui, faço todas as lives de Clash Royale e todos os outros jogos aqui, então quer ver live é aqui, molecote, já curte a página aí, o link tá aí na descrição, hein, mano, bora lá então. Ó, ganhamos aqui o nosso presentão. É, não peguei até uma imagem atrás, alguma coisa assim, nada. Ó, temos aqui algumas algumas ofertas. 750 de gemas ali, ó. Um baú lendário e 50k. Temos aqui nossas gratuidades, né? E aqui a gente tem aquelas que a gente compra, né? Normalmente eu compro, tá? É, beleza, vai. Eu não vou comprar agora porque não preciso delas. Mas eu vou comprar essa daqui, ó. Vou comprar essa oferta natalina aqui, ó. Não, é batalha do ano novo, batalha no ano novo. Vou comprar esse daqui, 750 pelo menos, 50k de ouro, mais umas cartas aí. Beleza, vamos comprar aqui 750k de ouro, um baú do rei lendário. Vamos ver o que vai acontecer. Baú do rei lendário não, baú lendário só. Baú lendário, eu pensei que era baú do rei lendário, é lendário. Mas tá bom, bandidinha pra gente. Bandidinha pra gente, deixa eu ver se tem alguma imagem lá atrás. Nada de imagem. Ô, Clash, pelo amor, antigamente vocês eram mais criativos. Botavam umas imagens da hora e tal. Pô, aí... sei não, viu? Vamos abrir esse baúzito aqui pra ver o que vai rolar. Tem baú de ouro aqui também. Nada demais, nada demais. Temos que coletar aqui as recompensas. Então agora é a hora, mano. Chegou a hora das recompensas do ano novo. É isso, é isso. Bora resgatar aqui, ó, uma ficha lendária. Ficha lendária. Ficha lendária já na mão. Um baúzito. Um baúzito aqui, tomara que venha carta novas. Eu preciso do Golem de Elixir e da Curadora. Vamos tentar ver se a gente acha ela aqui, ó. Nada. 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 Cura. Terremoto. Corredor. Nada, mano. Ah, não. Não é possível. Agora vamos aí no baú do Rei Lendário. Agora sim, moleque. Agora vai dar bom, mano. Se Deus quiser. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos escolher essa lendária. Vamos escolher essa lendária. Ih, bandida. Tá bom. Ah, não é... ah, eu posso trocar, tá, tá, beleza. Posso trocar, mas não vou, não, acho que não vou trocar não. Vou deixar essa aqui. Vou deixar essa aqui porque eu acabei de ganhar uma, então duas já ajuda, né. Tá bom, vamos outro então. Vamos outro então, vamos outro então. Baú do Rei Lendário pra vocês, tenho 7 trocas, hein. Bora lá, qual vai ser? Mago de Gelo 13, tá bom, não vou trocar não. Tá bom, 13/20, tá bom. Mago de Gelo tá muito forte realmente. Tá bom, gostei. Gostei, gostei, vou deixar aqui. Bom, beleza, conseguimos aqui as duas. E agora tudo que a gente fizer é extra. Recompensa aqui, abrir baús. Já ganhamos 50, mas é ouro, né? Quando vem assim é ouro. Beleza, olha, nós estamos com 6 mil troféus. Muita gente me pergunta, qual o seu recorde, Bruno? Quanto você já chegou? Eu cheguei a 6 mil... cadê? 6.157 troféus. É meu recorde, não é tão alto. Mas eu tava pensando em tentar pegar nessa temporada. Será que a gente consegue? Vamos ver, né? Vamos ver. E tudo depende da live de hoje, que eu estou ao vivo fazendo live agora. Mas tudo começa agora. Será que eu perco? Será que eu ganho? O que acontecer vai pro vídeo, mano. O que acontecer vai pro vídeo. Não quero nem saber. Se perder, vai ver eu ficando triste. Se ganhar, vai ver eu ficando feliz. E é assim que funciona, mano. Beleza? Bora lá. Deixa eu ver. Tem aqui também o desafio também da Corrida dos Porcos. Desafio da Corrida dos Porcos, hein? Olha. Isso aqui é uma legal pra gente jogar também, hein? Olha, meus amigos, vamos fazer o seguinte, vamos jogar uma aqui no ranqueado, vamos ver se a gente vai dar sorte. E uma no novo desafio aqui dos porquitos, Corrida dos Porcos. Bora lá então, vamos torcer pra dar bom. O meu deck é esse aqui, ó, Golem, Bebê Dragão, Lenhador, Bruxa Sombria, Mega Servo, Clone, Tornado e Relâmpago. Bora lá então, será que dá sorte? Só vamos. Bora lá então, MM Lich, vamos ver se a gente vai conseguir aí pegar a vitória. Pela garganta, pela garganta. Bora lá, bora lá. Vou ser ousado, vou ser ousado porque eu tenho tornado na mão. Eu sempre acho que o tornado resolve alguma coisa. Não sei se vai resolver, mas tamo aí, achando que o tornado vai resolver alguma coisa. Vamos ver se vai dar bom isso aqui.
Já deu ruim. Então bora pro ataque ali, porque já deu ruim lá. Então a gente vai pro ataque do nosso golem, tentar a força do golem. Vamos ver se ele tem alguma coisa que ajude muito ali. Vamos lá, eu precisava muito do relâmpago, mano. Vem pra cá. Deixa eu ver, vai dar um dano lá, tá bom. Vai dar um dano, vai empatar a partida praticamente. Vamos dar aquele relâmpago. Ah, derrubamos a torre, mas ficou vivaço ali, né? Não era isso que eu queria, mas tá bom. Vamos lá, vamos tentar defender aqui pelo menos pra não dar tanto dano ali na outra torre. E a gente vai no contra-ataque. Acho que nem precisava, Mas vamos ver se vai dar bom isso aqui, hein, galera. Vamos lá. Vamos ver se for anúncia. Tem que ficar ligeiro, ele tem... O problema é que não tinha, como não era LX vezes 2, eu não tinha como utilizar. Vamos lá. Aqui acho que a gente defende. Beleza. Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Ele já usou seu balão, então não tem balão agora. O que eu precisaria era do relâmpago, né? O relâmpago era o que eu precisaria pra poder resolver a parada. Vamos lá, relâmpago. É você, moleque. Boa. Dá um relâmpago. Boa. Só pra poder não perder aquela torre, né? Porque a torre dele tá bem danificada. Então pode ser que dê bom. Puxa. Boa. Já era, levamos. Agora sim, moleque. É disso que eu tô falando, mano. Muito doido. Agora bora jogar. Agora um novo desafio. Desafio dos porcão, bora lá então. Partiu. Nossa, Valkyria, mano. Beleza, pode ter expansão. Nossa, porquinho. Deixa eu ver aqui. Tá, beleza. Porcos com gigante. Gigante com porcos. Porcos com gigante. Vamos lá, pegamos o Id King do Kings of Night. Bora, partiu. Bora partiu. Beleza. Beleza. Mano. Boa, beleza. Vamos com muitos porcos ali do outro lado. Agora eu quero ver, moleque. Partiu. Beleza. Olha lá do outro lado, hein? Vamos pra cima. Vamos tentar pegar três coroas ali, mano.
Três coroa é o objetivo, mano. Três coroa é o objetivo, moleque. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, mano. Vamos, Valkyria, vamos, Valkyria, vamos, Valkyria. Olha o que tá batendo na torre dele. Olha o que tá batendo na torre dele, moleque. Olha lá, moleque, ó, ó. Moleque. Cê é louco, moleque. Deu bom, hein, deu bom, hein. Deu bom demais, mano. Muito bom. É isso, galera. Então é isso, mano. Não esqueçam. Se inscreve aqui no canal, deixa aquele like. E é isso, mano. Muitas alegrias pra vocês, beleza? Bom final de ano pra todo mundo, rapaziada. E é claro, beijo no coração, mano. Beijo no coração. Até mais. Falou. Foi. Ouvi dizer que quem curte e se inscreve se sai melhor nas batalhas. É só boato. Inscreva-se. Inscreva-se.